que eu descobri do Chikungan. Olha esse bug. Gente, que é isso? Não, olha isso. Tipo, vocês querem ver meu personagem passando aqui, ó? O meu personagem vai passar aqui, quer ver? Ó, ó, gente. Não, tipo, what the fuck, velho? Ó, gente, eu vou tipo, pegar essa arma aqui, ó. Ó, meu personagem vai passar ali atrás, quer ver? Ó, quer ver meu personagem ali atrás? Ó, gente. Ali, ó, ali, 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 ali. E ainda dá pra virar, cara. Não, tipo, que estranho esse bug, velho. Que bug estranho, gente. Esse é o bug mais estranho que eu já vi na minha vida, velho. Oh, pera aí, vou comprar uma arma aqui, ó. Qual arma que dá pra comprar? Olha eu! Não, velho, ó. Vou comprar uma arma aqui aleatória. Ó, gente, quer ver uma arma aleatória que eu vou comprar? Eu acho que eu vou comprar essa arma aqui, ó. Vocês querem ver? Olha ali, ó. Será que também é pra olho? Também, mano. Olha o personagem ali atrás, kkk. Ó, gente. O personagem vai passar de terno aqui, olha. Quer ver? Aqui, ó. Verde, azul, roxo, amarelinho. Velho, que bug mais estranho. Não, quer ver, ó. Fico olhando aqui, ó. Vai passar com um pé bem grande. Ó, gente, quer ver? Olha, oxi, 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 oxi. Gente, que bug estranho. Pera aí, deixa eu sair aqui e voltar aqui no Guns. Agora ficou normal. Pera aí. Deixa eu tentar fazer o bug de novo. Pera aí, acho que é assim. Oh, eu consegui, vocês viram? Eu consegui fazer outro bug agora. Oh, shit, o jogo crashou.